Olha aí, hoje é dia 26 de março, um domingão de sol, céu bem azul, olha só que bonito, ó. Nesse momento tá 39 graus aqui na Vila Mirim, Praia Grande. Praia cheia. Pessoal aí tomando uma cerveja, comendo uma porção, relaxando. Praia cheia, parece um domingão de férias. Pessoal do óculos ali, dando um descanso. Pessoal na caixinha de som aqui. O som tem que manter moderado, porque a caixinha de som agora é proibida na praia. Mas, se você não tiver com o som estralando, incomodando o pessoal que está do seu lado, a guarda faz uma vista grossa e não vem encher sua paciência, entendeu? É questão de usar o bom senso. Olha só, olha a Iemanjá ali, ó. Iemanjá. Olha o pessoal lá na água. Carrinho de açaí ali. Isso aí, ó. Típico domingo de sol em Praia Grande, na Vila Mirim. A roda de samba ali atrás. Ó, oh, cuidado. Ó, oh, o Cacau Show aí, Cacau Show. Concorrente esse aí. Mas é gente boa, o pessoal da Cacau Show é gente boa, da Kibon também, da Nestlé. Mas a galera da Jundiá é melhor, né? Os melhores vendedores estão na Jundiá. Não tem conversa. Olha aí, ó. Olha só quanta gente. Vou ali na água. Vou ali na água. Aqui, ó, o pessoal vira a bike de cabeça para baixo e corre lá para a água um pouco. Olha lá, ó. De ponta a ponta. Dia 26 de março de 2023, aqui na Vila Mirim, quase na divisa aqui com o Cian, Praia Grande, estado de São Paulo. Um sol para cada um de 39 graus nesse momento. Que maravilha, que maravilha. Todo mundo curtindo, se divertindo, descansando, outros ganhando seu dinheiro. E é isso aí, vamos lá. Show de bola, hein? Você que ainda não conhece Praia Grande, pode vir que você vai gostar. Aqui tem de tudo, para todos os gostos, para todo tipo de público. Criança, adulto, adolescente, idoso. Aqui é só alegria. Aqui é a praia do povo. Aí, ó. Praia Grande.
E você que já conhece, venha novamente visitar a Praia Grande. É a praia mais próxima aí da capital paulista. 40, 45 minutos você está aqui. Próxima aí do ABCD. Show, pessoal. Vamos lá e até a próxima, hein?